A gente pôde observar o aumento persistente do número de casos confirmados de Covid e, infelizmente, nesse momento, o aumento do número de óbitos também. É uma dinâmica que já é conhecida da doença, né? Depois de um aumento persistente, à medida em que ela acomete a população mais vulnerável, e nesse momento a gente também nota um aumento da população de faixa etária acima de 50 anos acometida, nesse caso a gente começa a ter reflexo na mortalidade. Então, houve aumento no número de óbitos em praticamente todas as áreas descentralizadas de saúde, com exceção de Canindé, Tauá e Camucim. Esse aumento do número de óbitos é mais preocupante na região de Fortaleza, onde há uma grande densidade populacional, e também na região do litoral de Jaguaribe, de Aracati e de Russas. A secretária executiva de Vigilância e Regulação, Magda Almeida, também falou sobre os casos que estão sendo investigados sobre possíveis reinfecções pelo novo coronavírus. O estado do Ceará acompanha desde junho a possibilidade de casos de reinfecção ou de recorrência. Já foram lançadas duas notas técnicas sobre o tema. A gente continua recebendo casos onde a gente precisa fechar os critérios de recorrência e que também a gente vai enviar, né, essas amostras para a análise de isolamento genético, como tem sido feito, para que seja confirmado ou não o caso de recorrência.